Spray Road. This.
Se você gostou desse vídeo, peço que você deixe seu like, compartilhe esse vídeo também nas redes sociais. Caso vocês ainda não são inscritos, se inscrevam aqui no canal João Carlos News. Postamos vídeos todos os dias nesse mesmo horário. Um forte abraço, ficam todos com Deus e até a próxima.